Alô? Teste 1, 2. Teste 1, 2, 3. Alô? Alô? Tudo bem? Tudo bem, quem tá falando? Como é que eu faço? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Alô, teste. Um, dois, três. Um, dois, três. Chegou lá? Um, dois. Um, dois, três. Um, dois, três. Teste de áudio. Um, dois, três. Teste de áudio, plenário 16. 1, 2, teste. 1, 2, 3, 4. Testando áudio. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Testando áudio. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá chegando não? 1, 2, 3, 4. Tá certo aí na câmera, hein, Eduardo? Tá pra line aí? Um, dois, três, teste. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Alô, teste de áudio. Um, dois, três, quatro. Teste de áudio, um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Teste de áudio. Um, dois, três. Um, dois. Tira da caixinha, Eduardo. Tira da caixinha e coloca direto. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Um, dois, um, dois, um, dois. Teste de áudio. TV e câmera. Um, dois. Plenário 16. Um, dois, três, quatro. Chegou? Chegou? 1, 2, 3, teste de áudio. 1, 2, 3, 4, testando áudio. 1, 2, 3, teste. 1, 2, 3, teste de áudio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chegou lá? Chegou, Eduardo? Eduardo? 1, 2, 3, teste de áudio. 1, 2, testando áudio. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fala aí que eu falo pra ele aqui, ó. O que que é? Calma. 1, 2, testando áudio. 1, 2, teste de áudio. 1, 2. Oi? Não tá chegando, né? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Teste de áudio. Um, dois, três. Chegou lá?
Chegou, Eduardo? 1, 2, 3, teste de áudio, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, testando áudio, 1, 2, 3, teste de áudio. 1, 2, 3, 4, rapaz. Um, dois, três. Você não ligou a ponta lá, ué? Como é que vai chegar? Um, dois. Um, dois, três. Teste de áudio. Um, dois, um, dois, um, dois. Teste de áudio. Um, dois, três. Um, dois, um, dois. Alô? Oi? Oi? Fala. Alô? Teste, 1, 2, 3, testando áudio, 1, 2, 3, 4, teste de áudio, chegou? Teste, 1, 2, 1, 2, 1, 2, testando áudio, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, testando áudio. Teste de áudio, 1, 2, 1, 2, testando áudio. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alô, alô. Chegou não, Eduardo, lá? Eduardo? Eduardo? Chegou lá ou não? Um, dois, três, teste, áudio, um, dois, três. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, espera aí. Um, dois, três, áudio. Um, dois, três, teste, áudio. Um, dois, três, teste, teste. Um, dois, três, espera aí. Alô, alô, 1, 2, teste de áudio, 1, 2, 1, 2, 1, 2, testando áudio, 1, 2, 3, 1, 2, 3, teste de áudio, 1, 2, 3, 4, 1, 2, teste, testando áudio. Thank you.
Um, dois. Vai colocar o microfone aqui na caixinha, ok? Teste de áudio, um, dois. TV câmera, um, dois, três, quatro. Enquadra aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Teste de áudio. Só um pouquinho, que agora a gente tá ajeitando aqui de novo, mexendo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Testando áudio. Um, dois, três. Um, dois, três. Teste de áudio. Um, dois, três, quatro. Testando áudio. Áudio, TV, câmera, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, teste de áudio, TV, câmera, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, teste de áudio, TV, câmera, 1, 2, 3, 1, 2, 3, teste de áudio, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, o pessoal aqui está perguntando se já pode começar, ok? 1, 2, 1, 2, está tudo pronto para começar. Mexe aqui, deixa eu dar uma sua. Podemos? Oi? Já está liberado? Olha lá, não vai mandar as pegadinhas, não. Está comportada. Esquece o Rogério. Gomes. Para com o Rogério tudo agora. Vamos comigo. Deixa eu filmar.
dois, três, teste áudio, um, dois, três, teste som, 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 teste, teste. Um, dois, três, testando áudio, um, dois, três, teste. Um, dois, três, teste, um, dois, três, teste, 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 testando áudio. Um, dois, três, testando, testando. Um, dois, três, teste, som, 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 teste, teste. Um, dois, três, teste, áudio, teste, som, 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 teste, teste. Teste, áudio, um, dois, três, teste, som, som. Um, dois, três, testando áudio, galeria dos presidentes da Comissão de Desenvolvimento Urbano. Mário Assad, Marcelino Romano Machado. Um, dois, três, teste, áudio, um, dois, três, teste, som, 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 teste. Um, dois, três, teste, som, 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 teste, teste, áudio, um, dois, três. Um, dois, três, teste, áudio, um, dois, três, teste, som, som, teste. Um, dois, três, teste, som, som, teste. Um, dois, três. Um, dois, três, teste, áudio, um, dois, três, teste, som, som, teste. Teste, Heraldo Trin. Marcelinho Romano Machado, Maria do Carmo Lara, Silas Câmara, Júlio Lopes, Wellington Fagundes, Heraldo Trindade, João Leão, um, dois, três, teste, áudio, um, dois, três, teste, som, som, teste, teste, um, dois, três, teste, som, som, teste, teste, teste. Um, dois, três. Alô, alô, um, dois, três, testando som. Um, dois, três, tem áudio aí? Aí. Um, dois, três, testando som. Alô, um, dois, três. Um, dois, testando som. Um, dois, três. Alô, um, dois, três, testando som, um, dois. Alô, som, um, dois, testando som. Um, dois, três, testando som. Um, dois, três, testando áudio, um, dois, três. Um, dois, um, dois, um, dois, três. Um, dois, três, testando áudio, um, dois, três. Um, dois, três, testando. Um, dois, três, um, dois, três, alô. Alô, alô, um, dois. Alô, TV Câmara, um, dois, três. Um, dois. Um, dois, três. Alô, alô, um, dois, testando som. Um, dois, três. Alô, alô, um, dois. Era o quê? Qual que era o problema? Falando que está dando para ouvir os testes lá no canal.
1, 2, 1, 2, 3, testando som. 1, 2, 3, alô, alô. Alô, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, alô. Teste, 1, 2, 1, 2, teste de áudio, 1, 2, 1, 2, teste, 1, 2, 1, 2. Alô? Testando? Ok. Olá, meu nome é Daniela Metello, eu sou coordenadora do Comitê Interministerial de Inclusão Social e Econômica dos Catadores de Materiais Recicláveis e Reutilizáveis do Governo Federal. Trabalho na Secretaria-Geral da Presidência da República e estou hoje aqui com vocês para discutir o terceiro eixo da Conferência Nacional, da Quarta Conferência Nacional de Resíduos Sólidos, que diz respeito à geração de trabalho, emprego e renda. E esse ponto, quando a gente discute no âmbito da Política Nacional de Resíduos, ele refere-se, não somente, mas na maior parte dos casos, aos catadores de materiais recicláveis, que são um público que hoje reúne cerca de 400 mil pessoas, de acordo com a última pesquisa que o IPEA ainda está terminando, ainda não está publicada, mas o IPEA fez esse estudo em relação aos dados do censo de 2010 e chegou a um número aí aproximado de 400 mil catadores em todo o país. Esses catadores trabalham ou de forma associada, em grupos informais, associações e cooperativas, ou de forma individual ou familiar, nas ruas, né, nas vias públicas, ou nos lixões que ainda não foram encerrados no Brasil. E hoje temos cerca de 2 mil lixões ativos no país, e a maior parte desses lixões conta com o trabalho de catadores de material reciclável.
A Política Nacional de Resíduos Sólidos ela é bastante inclusiva do ponto de vista do catador. Só para a gente ter uma ideia, a política, só que é uma lei, a Lei 2305 de 2010, ela cita 12 vezes a palavra catador. E o decreto que regulamenta a lei cita mais de 20 vezes a palavra. Então, o catador foi bastante incluído em todos os aspectos da lei. E isso foi em decorrência, essa inclusão foi em decorrência de muito debate, muitas audiências que foram promovidas ao longo dos 20 anos aí que se debateu a Política Nacional de Resíduos antes dela ser aprovada no Congresso e sancionada pelo presidente Lula. Eu queria começar a nossa conversa aqui ressaltando alguns pontos que eu acho muito importantes na inclusão dos catadores na Política Nacional de Resíduos. Ela inclui os catadores num debate que a gente chama de responsabilidade compartilhada pelo ciclo de vida dos produtos. Isso aí engloba a responsabilidade dos cidadãos comuns, das empresas, das prefeituras, das empresas que fabricam os produtos, das empresas que comercializam os produtos e também dos catadores de material reciclável que são implicados diretamente por essa política. E aí eu queria ressaltar três pontos que eu acho que são fundamentais para a gente pensar a inclusão dessa população. População essa que vive uma série de exclusões ao longo de gerações nessas pessoas, antes muito, muito banalizadas, antes muito insultadas até nas ruas, hoje já com alguma mudança nesse quadro de inclusão, mas ainda temos um longo caminho aí a percorrer na implantação da política nacional. Então, essa população de que a gente está tratando, esses três aspectos que eu queria ressaltar, dizem respeito, aos encerramentos dos lixões. Então, a política é muito clara quando diz que os lixões têm que ser encerrados, porém, os catadores que neles vivem, ou deles vivem, que retiram sua renda dali, eles precisam ser contemplados por programas de inclusão social e econômica. Isso tem que estar previsto, inclusive, nos planos estaduais de resíduos sólidos. Então, todos os estados têm que formular planos de resíduos sólidos, e nesses planos a gente tem que ter saídas socioeconômicas para a inclusão desses catadores. Isso hoje é uma situação que preocupa muito nós aqui do governo federal, acho que governos municipais e estaduais como um todo, porque a política nacional estabelece um prazo de 4 anos após a sua sanção, e aí a gente está falando de agosto de 2014, para encerramento de todos os lixões do país. E a gente sabe que essa data está se aproximando e muitos municípios ainda não têm soluções para essa questão e provavelmente vão ser soluções muito pragmáticas e muito pouco planejadas. E esse muito pouco planejadas provavelmente vai pesar para o lado do catador. Isso é uma preocupação muito grande que a gente tem. A gente tem que sim resolver o problema ambiental, mas a gente não pode causar uma catástrofe social, encerrando esses lixões sem a inclusão social desses catadores. E nós estamos falando no Brasil de alguns lixões que têm por volta, poucos, né, graças a Deus, mas por volta de 2.000 catadores de material reciclado vivendo em cima desses lixões. Então, a gente não sabe, a gente não tem dados concretos da quantidade de catadores que vivem desses lixões, mas a gente tem alguns indicadores bastante críticos que mostram isso para a gente. Então, essa é uma preocupação muito grande do governo federal como um todo, imagino que de muitas entidades da sociedade civil também, e estados e municípios. Bom, o segundo ponto que eu queria tratar era da questão da coleta seletiva. Os catadores de materiais recicláveis associados em cooperativas e associações, aí principalmente cooperativas, eles podem ser contratados pelos municípios com dispensa de licitação. Houve uma alteração na política, na lei de licitações pela política de saneamento básico e que permitiu, né, em 2007, que esses municípios possam, com dispensa de licitação, contratar as cooperativas e associações para fazer os serviços ligados à coleta seletiva e triagem de material. Então, isso, na época, foi uma grande conquista, ficamos muito felizes com isso, porém, o que a gente vê na prática é que são pouquíssimos os municípios que fizeram uso
dessa condição legal para incluir, fazer essa inclusão socioeconômica desses catadores. Na verdade, esse número está até aumentando um pouquinho agora, vamos ver se a gente, nos próximos anos, consegue alavancar essa questão com números mais otimistas. Mas isso e na verdade, a política traz não só a possibilidade dessa contratação com dispensa de licitação, mas também a priorização dos catadores nessa contratação para limpeza. Então, o município deve priorizar essa inclusão dessas cooperativas e associações para fazer o serviço de coleta seletiva, que todos os municípios têm que fazer de acordo com a Política Nacional de Resíduos Sólidos. Então, esse é o segundo ponto. O terceiro ponto é a questão da logística reversa, muito ligada à questão da responsabilidade compartilhada pelo ciclo de vida dos produtos, que diz respeito às obrigações das empresas que comercializam e produzem esses produtos, que tem que arcar também com o retorno desses produtos para um ciclo da reciclagem, né, para reciclar esses produtos de fato. O plano até coloca algumas metas e estamos muito esperançosos com isso. Isso é uma novidade que a política traz, né? A gente não tinha logística reversa, que é como a gente chama, como a política chama, a gente não tinha logística reversa antes da Política Nacional de Resíduos. E essa logística reversa, ela é implementada por meio de acordos setoriais. Nesses acordos, as empresas envolvidas têm que dar soluções, né, fazer propostas de soluções, e o Ministério do Meio Ambiente, junto com ministérios, né, o Ministério de Indústria e Comércio, analisam essas propostas, né, dependendo do setor um ou outro, e propõem soluções para a implementação da logística reversa nas áreas específicas. Então, tem duas em específico que a gente deve contemplar os catadores, e o decreto, né, a política, o decreto que regulamenta a política coloca isso de maneira muito clara, que os catadores têm que ser priorizados na execução da política da logística reversa. E aí tem dois setores que a gente tem colocado uma atenção especial, que é o setor de embalagens em geral e o de eletroeletrônicos, que a gente acredita que, como a política vai... Como as empresas vão precisar pagar por esses serviços, a gente imagina que pode ser uma remuneração justa feita aos catadores que, de fato, separam esses resíduos do lixo, poderão fazer a coleta seletiva e retornar esse produto para a indústria, né, para os meios produtivos, o que é, de fato, um dever das próprias indústrias. Então, a gente acredita que incluir os catadores aí na logística reversa também é um ponto primordial para a inclusão desses catadores. Então, esses três pontos a gente tem que ficar bastante atento na Política Nacional de Resíduos. Aqui não está aparecendo. Nós estamos com uns pequenos probleminhas técnicos. Quando a gente fala da contratação das cooperativas para a coleta seletiva, é claro que a gente está falando de uma contratação remunerada por um serviço que a cooperativa está prestando. E não está prestando só para o município, está prestando para o Estado, está prestando para o país, está prestando para a sociedade, para o meio ambiente como um todo, que é reduzindo esses impactos desses resíduos que outrora iam para os lixões, que agora podem se retornar como matéria produtiva, né? E existem algumas experiências no Brasil que são muito interessantes dessa contratação, e são essas experiências que a gente quer promover, que se contrata para fazer a coleta seletiva, se contrata para fazer a triagem. E, em especial, tem um estado da federação, que é Minas, que está pagando por uma prestação de serviços ambientais urbanos, né, que a gente chama de PSAU, na forma de uma bolsa verde, assim como chama o produto. O programa, que é um valor pago para os catadores justamente por esse serviço ambiental que ele paga. Então, esse valor, inclusive, difere em relação ao tipo de material. Então, o material que tem um preço maior no mercado, ele recebe um valor menor. Um que tem um valor menor no mercado recebe um valor maior, né, do governo do Estado, para ajudar a estimular esses catadores a coletar todo tipo de material.
Então, essa é uma possibilidade também que a gente tem visto no Brasil. Bom, fazem algumas perguntas aqui, vou começar a responder as perguntas de vocês. Algumas perguntas sobre incineração. Incineração é um tema bastante polêmico, que deu bastante o que falar na época da elaboração da política e da regulamentação. E não é um tema que já se tem uma posição fechada na discussão da política como um todo. Ainda a gente precisa aprofundar essas discussões num GT específico que existe com alguns ministérios que vão tratar, inclusive, da regulamentação necessária para a incineração. A gente sabe que tem muitos municípios que já estão em contato com empresas que fazem incineração, mas do ponto de vista do... Bom, a discussão é enorme, dependendo, tem pesquisas para todos os gostos, dependendo de quem faz a pesquisa. E tem pesquisas que demonstram, né, problemas de saúde envolvidos na incineração, mas aqui, pensando do ponto de vista do eixo 3 da conferência, que estamos falando de geração de trabalho e renda, a principal crítica feita à incineração é justamente porque, para se incinerar, essas pessoas que defendem isso dizem que uma parte significativa do material que poderia voltar para a indústria, que poderia ser coletado, né, principalmente aí falando de plástico e papel, eles seriam incinerados justamente para queimar o resto da matéria orgânica, né? Essa é uma crítica que se faz. Então, os catadores lutam muito contra a questão da incineração no país. Aqui fala de reduzir ou acabar com a incineração, né? A gente ainda não tem projetos aprovados no Brasil, indústrias instaladas de incineração, então, na verdade, seria para não permitir, né? Aí, enfim, qualquer tipo de protesto eu acho que é válido nesse sentido, né? De mostrar estudos que demonstrem, né, esses danos ambientais, danos sociais, como um todo, acho que são sempre mobilizadores, né? Acho que os protestos de junho mostraram isso para a gente, que essa mobilização surte efeito. Então, falando da questão de contratação das cooperativas para prestar serviços de limpeza, daqui de Brasília, o governo federal, enfim, que não contrata, né? Essa pessoa está colocando isso aqui. Então, a contratação desses serviços passa por muitos processos licitatórios e, enfim, eu não sei como, eu não sei de que caso específico essa pessoa estava falando isso. Então, não tenho muito argumento para colocar nessa questão. Aqui coloco quais os serviços que podem ser desempenhados, né, pelas cooperativas, pela prefeitura. Então, a prefeitura pode dispensar a licitação e contratar essas cooperativas para fazer o serviço de triagem, de coleta seletiva. Aí a gente pode falar de coleta porta a porta, de coleta ponto a ponto, né, os PEVs, ou um sistema misto. E aí vai depender de como a prefeitura tenha no seu estudo, né, no seu plano, que seja a melhor forma de fazer isso no seu município. Depende muito da densidade demográfica, do tamanho do município, a quantidade de habitantes. Então, tem que se fazer, de fato, um estudo para saber qual a melhor forma de fazer a coleta seletiva, mas as cooperativas podem, qualquer uma delas, as cooperativas podem participar. E serviço de triagem, em alguns casos, até depois da triagem, a gente tem visto, a Prefeitura de Natal até paga pelo transporte do rejeito, né, que o material vem da coleta seletiva, mas ele sempre vem com um rejeito, que não é possível de ser reciclável, e esse material tem que ir ali para o aterro, né, para o aterro sanitário. E, enfim, tem prefeitura até pagando por essa outra parte do serviço.
aqui fazer uma pergunta sobre a destinação dos resíduos das empresas. É, deixa eu dar, então, o exemplo do decreto presidencial que a gente tem, que é o 5.940, de 2006, que ele é, inclusive, anterior à Política Nacional de Resíduos e que obriga todos os órgãos públicos do governo federal. E aí a gente está falando de muitos prédios, 35 mil prédios no país, que devem, que são obrigados por esse decreto a destinar seus resíduos sólidos para as cooperativas e associações locais por meio de inscrição, habilitação, sorteio, esses processos. E essas cooperativas têm que mudar de 6 em 6 meses. Então, na linha dessa pergunta que vem em relação às empresas, o governo federal fez isso, né, foi pioneiro na elaboração disso, e alguns estados e alguns municípios também já fazem isso, já a partir dessa experiência estão fazendo isso. Com empresa, não tem como a gente regulamentar daqui, né, desde o governo federal. A gente pode fazer acordos, inclusive outros órgãos ligados ao governo federal, mas que são empresas, que não são da administração direta ou indireta, que também resolveram aderir. Então, enfim, isso é sempre possível de fazer. E a gente sabe de muitas empresas que, de fato, fazem isso, que destinam seus resíduos diretamente para as cooperativas. Aqui a opção que a empresa aqui que foi colocada faz é vender esse resíduo. Então, a gente trabalha na lógica da inclusão desses catadores, que vivem um processo de exclusão de décadas, que têm uma situação socioeconômica bastante desprivilegiada, né? A política toda de apoio aos catadores, e aqui no governo federal a gente tem bastante programas, né? Tem um programa oficial, projetos, enfim, que para estruturar essas cooperativas, para fomentar as atividades, a gente tem esse direcionamento. Não tem como a gente fazer isso sem ser por meio de, se fosse por meio da política nacional, a gente poderia fazer. Por meio de decreto, a gente não consegue. Mas a logística reversa, ela trata disso e diz que preferencialmente tem que ser feita com catadores. Agora é esperar a saírem os acordos setoriais para a gente organizar de fato, junto com a indústria, esse setor. Por enquanto, ele não está regulamentado. A questão da bitributação, que estão perguntando dos reciclados. Existe uma discussão grande para quem... estou tentando fazer, contextualizar aqui a questão para as outras pessoas que não fizeram a pergunta entenderem. Existe uma discussão sobre a redução de impostos, né, sobre a redução tributária dos produtos recicláveis, né, que eles seriam tributados quando eles fossem o primeiro ciclo deles, né, e depois ele retorna para o ciclo produtivo e ele é tributado novamente. Então, que isso seria um problema. Nós estamos fazendo um estudo bastante aprofundado nessa questão e a indicação do governo federal é que diante desses estudos, a gente consiga reduzir isso, sim, não sei se acabar, mas pelo menos reduzir bastante a bitributação. Às vezes é uma questão muito complicada, porque o produto volta e aí ele é misturado com outros que também são novos, que já não estão reciclados, e aí como é que você faz a tributação desses produtos que são feitos com uma parte da matéria-prima nova e outra reciclável? Não é uma questão muito simples, não. Mas a gente está trabalhando nisso. Quem está conduzindo esse processo é o Ministério da Indústria e Comércio. Perguntando a questão da CIPA, né, da Comissão de Prevenção de Acidentes. Na verdade, infelizmente, para a questão de catadores é muito complicada essa questão de acidentes, porque se trabalha, em geral, nas condições que não são as condições ideais de segurança do trabalho, né? E muitas vezes insalubre, principalmente nos lixões. E não é incomum a gente ter óbitos, né, de pessoas que foram soterradas ou atropeladas pelos caminhões, ou soterradas, que não usam os equipamentos de proteção individuais, né, o que a gente chama de EPIs. E essa questão, de fato, é uma questão muito complicada. Nós trabalhamos do ponto de vista da inclusão desses catadores em condições dignas de trabalho, né? Na ótica do trabalho decente. Então, a gente acha que lixão não é lugar para ninguém trabalhar.
E a gente está trabalhando forte no governo federal para a construção de galpões, para equipamentos, equipamentos com um sistema de segurança para os catadores, toda a parte de EPI, as cooperativas que a gente fomenta. A gente trabalha muito com a questão dos EPIs e a qualificação, a capacitação para essas questões. Então, não é um processo fácil, muitas vezes tem muita resistência também da parte dos catadores com essa questão da segurança. Nos lixões, o que a gente vê muito os catadores muitas vezes querem chegar mais rápido no que está vindo dos caminhões para poder coletar um material melhor, os materiais que têm maior valor, e acabam não obedecendo uma distância mínima ali dos caminhões, e enfim, não é uma situação fácil. E temos trabalhado para isso, então, para organizar esses que estão desorganizados e colocá-los de maneira cooperada em galpões, cooperativas autogestionárias, né, deles mesmo, e trabalhando essa questão sempre da segurança, que não é uma questão fácil de trabalhar. Toda uma mudança cultural de pessoas que nunca fizeram isso na vida. Todo mundo sabe como é difícil mudar um hábito, né? Imagina você estar a vida inteira fazendo de um jeito e alguém chega e fala que tem que fazer de outro, né? Não é uma questão simples. Bom, gente, não sei o que eu sigo falando. Bom, estão me falando aqui para falar das políticas do governo federal. No âmbito do CISC, do Comitê Interministerial de Inclusão dos Catadores, nós somos 24 órgãos do governo federal que fazemos parte desse comitê interministerial que eu coordeno na Secretaria-Geral da Presidência da República. E esse CISC, né, que o apelido dele é CISC, o nome dele é muito grande, a gente apelida ele de CISC, ele tem diversas ações do governo federal para a inclusão desses catadores de materiais recicláveis. Então, esse grupo funciona por meio de 8 grupos executivos, e esses grupos executivos têm ações específicas para a promoção do trabalho dos catadores. Então, o primeiro grupo executivo é o que a gente chama de resgate, que é o grupo que trabalha com os catadores em situação de lixão, que estão vivendo nos lixões e dos lixões, e com essa preocupação da inclusão social, de articulação com estados e municípios, para fazer a inclusão desses catadores antes do encerramento desses lixões. A gente sabe que muitos lixões no Brasil já foram encerrados, e foram encerrados sem a devida ação de remediação dessa situação do ponto de vista dos catadores. Então, é isso que a gente quer evitar. Então, estamos fazendo ação junto aos maiores lixões do país, e algumas ações que vão começar agora nesse segundo semestre com estados. Então, a gente vai reunir e fazer com estados. Temos um grupo que é o grupo que elaborou o Cataforte, nessa terceira etapa, que a gente chama de Negócios Sustentáveis em Redes Solidárias, que o edital, inclusive, está aberto até dia 6, para redes de cooperativas e associações fazerem propostas em cima de 4 eixos prioritários. Então, essas redes devem comercializar o seu produto junto, é o primeiro eixo, a comercialização conjunta. O segundo eixo é a prestação de serviços, principalmente para os municípios. O terceiro é a inserção na logística reversa, à medida que os acordos setoriais forem saindo. E a quarta, que é uma questão que nós estamos querendo avançar bastante a partir desse segundo semestre, que é a verticalização da produção. Então, a gente sabe que muitas cooperativas de catadores em todo o Brasil já estão começando a avançar pelo que a gente chama de avançar pelos elos da cadeia produtiva. Então, não é mais só a cooperativa fazendo a triagem, fazendo a coleta seletiva, mas também começando a, de fato, reciclar o produto. Então, a gente já tem algumas experiências no Brasil de trituração do plástico, do PET, elaboração de flakes, né, que é matéria-prima para a indústria de plástico. E esse material pode ir, então, direto, pode ser vendido direto para
para a indústria, muitas vezes sem intermediário, né? Uma queixa muito grande dos catadores é a exploração sofrida por muitos intermediários, que acabam pagando por um preço muito baixo para o catador e vendendo para a indústria por um preço razoável e ficando com essa margem de lucro, aí, não repassando essa parte para os catadores, que sempre ficam na etapa mais fragilizada da cadeia produtiva. Então, nossa intenção com isso é avançar por esses elos. A gente já tem experiência no Brasil de vidro, de óleo, de plástico, de papel, e a gente quer fomentar isso. Então, no âmbito do Cataforte, a gente está trabalhando com isso. Ao todo, são 200 milhões de reais que nós estamos colocando em 3 anos e aí articulando alguns órgãos parceiros que fazem parte do CISCA, Petrobras, BNDES, Ministério do Trabalho, Ministério do Meio Ambiente, FUNASA, Fundação Banco do Brasil, Banco do Brasil e nós, da Secretaria-Geral da Presidência da República. Então, essa é uma das políticas. O edital está aberto até dia 6. E já estamos recebendo bastante propostas, bastante ligações. Então, o CISC também trabalha principalmente com isso, com essa articulação desses entes, né, do governo federal, para conseguir construir políticas que tenham maior efetividade na ponta, reunir recursos de diversos tipos, né? Aqui no governo federal temos recursos de muitos tipos, às vezes só pode comprar máquinas, às vezes só pode para capacitação, assessoramento, e a gente tentou reunir isso tudo num projeto para levar isso para os catadores, como uma opção, uma solução mais completa, né? Uma coisa mais holística. Bom, outros grupos, né? Tem um grupo executivo que trabalha com pesquisa, estudos e pesquisas, e aí o IPEA tem feito um trabalho muito interessante com a gente e fez esse estudo do IPEA, que vai ser lançado justamente na etapa nacional da conferência, mas já estão com as cartilhas, uma cartilha para cada região. Então, cada uma das 5 regiões do país já vai ter sua cartilha, a gente vai distribuir agora nas estaduais também, que são cartilhas que trazem 19 indicadores socioeconômicos dos catadores no Brasil, né? Aí, com recorte estadual nessas cartilhas regionais, para a gente pensar a situação desses catadores, enfim, no nosso estado, no nosso município, na nossa microrregião, para pensar políticas públicas locais também para a inclusão desses catadores. Onde esses catadores estão, quanto eles estão recebendo, qual que é a escolaridade deles, se contribuem ou não para a Previdência, percentual de mulheres, faixa etária. Então, um estudo bastante completo aí, que estava faltando mesmo essas informações para a gente, e o IPEA está fazendo isso com base no censo. E vários outros estudos de cadeias produtivas, tudo isso está sendo pensado também dentro de um grupo executivo específico do CISC. Bom, outros grupos tratam da coleta seletiva solidária, que é justamente esse decreto que incorpora, que obriga os órgãos do governo federal a destinarem seus resíduos sólidos para as cooperativas e associações de catadores, né? Tem algumas mudanças que a gente precisa fazer nesse decreto, inclusive incorporando elementos que foram trazidos pela Política Nacional de Resíduos Sólidos, né? Que foi depois, a política é de 2010 e o decreto é de 2006, então muita coisa mudou de lá para cá. Além de outras políticas, outras normativas que a gente está tendo que rever ou propor, né? Existe um PL, por exemplo, que está no Congresso, que diz respeito à inclusão de catadores como beneficiários especiais da Previdência, né? Então, isso, a gente, nesse grupo executivo, estuda projetos de leis e projetos de decreto para a gente, enfim, encaminhar e tornar a vida desse catador, assim, tentar fazer ajustes normativos para a inclusão desses catadores de materiais recicláveis. E outros grupos dizem respeito à articulação, por exemplo, de municípios. A gente precisa muito, não adianta a gente aqui no governo federal capacitar os catadores, fazer inclusão, construir galpão, equipamentos, doar caminhões, se o município na ponta, que é o titular do serviço público de limpeza, que é o titular, que é obrigado a implantar a coleta seletiva, se esse município na ponta, ele não conhece a política ou não quer fazer a inclusão dos catadores. Então, a gente tem que fazer um trabalho aí bastante árduo de transmitir esse conhecimento, de transmitir as possibilidades para essas prefeituras, para esses municípios e governos do Estado, para
para fazerem essa inclusão também, né? Fazer, a gente consegue equipá-los, mas a gente do governo federal não pode contratar. Quem tem que contratar é o próprio município. E o que a gente vem vendo é que a renda que eles conseguem fora da contratação, só pela venda dos materiais, primeiro que varia muito, né? O preço do material varia muito no mercado. Então, às vezes a renda está boa, às vezes não está, né? E aí gira aí, às vezes não chega no salário mínimo, né, que é o que a gente quer. E quando a prefeitura, de fato, contrata esses catadores, a gente vê um ganho de qualidade de vida para eles e de justiça pelo trabalho que eles fazem muito grande. Então, a gente trabalha muito nessa articulação com os governos municipais, principalmente. E estamos produzindo muitos materiais também, materiais para instruir os gestores municipais, para instruir os catadores dos seus direitos, uma parceria aí que a gente tem com a Defensoria Pública, uma parceria com o Ministério Público também muito, muito interessante nesse sentido, né? Mas no sentido de orientar mesmo. Estão perguntando aqui quais são as dificuldades de estabelecer regras para o trabalho desses catadores nos galpões e tudo isso. E a gente sabe que são muitas, né? São pessoas que têm uma lógica de trabalho individual. A gente, no governo, chama dos organizados e os desorganizados, mas a gente coloca muitas aspas nesses desorganizados, porque a gente sabe que tem uma organização própria, ela só não é coletiva. Mas esses que a gente chama de desorganizados, que trabalham nas ruas, nos lixões, tem toda uma lógica própria, né, de organizar seu trabalho, não tem horário fixo, quando, né, pode trabalhar ou não. Em geral, o que a gente vê são as jornadas de trabalho muito maiores do que as de 8 horas com esses trabalhadores. Nos lixões, às vezes, chega a 14 horas a jornada de trabalho deles. E, ou seja, uma autoexploração disso. Quando você coloca isso numa regra, numa cooperativa, que aí quando você vai trabalhar no coletivo, de fato, a organização muda muito, né? Então, você tem que ter regras para conseguir se conviver, né? E aí essas regras estabelecem horários, né? Você tem que eleger aqui fala chefias, né? Eu não sei se são chefias, mas pelo menos os dirigentes dessas cooperativas e, enfim, elaborar estatuto, ou seja, eles mesmos podem elaborar suas próprias regras, mas na hora de cumprir, muitas vezes, esse trabalho não é fácil, né? E de fato, é um dos grandes desafios, essa mudança cultural, que eu estava falando da mudança cultural para a questão dos EPIs, para a questão de segurança, se aplica também para as regras, né? Essa é uma mudança cultural muito grande de pessoas que tinham uma organização desse trabalho de modo individual ou familiar, muitas vezes com as crianças incorporadas no trabalho, você tem que estabelecer regras de funcionamento dessas cooperativas, não é um trabalho fácil. E a gente tem um projeto no governo federal, junto com a Secretaria Nacional de Economia Solidária, do Ministério do Trabalho, para que a gente chama organizar esses catadores que ainda estão nas ruas e nos lixões. E temos parceria aí, estamos chegando a 22 estados já, ainda bem que a adesão dos estados foi grande para isso, acho que é uma preocupação geral aí. E é de fato muito difícil, assim, os relatos que a gente escuta das experiências são muito, muito complicadas. E é um grande desafio. Mas tem muitas experiências exitosas, inclusive desses municípios que hoje contratam essas cooperativas, muitas vezes organizou essas cooperativas a partir de catadores que estavam em seus lixões, que estavam nas ruas. Então, é um processo formativo constante, mas não dá para a gente imaginar que em 6 meses, você, de catadores de rua e catadores do lixão, você monta uma cooperativa com todas as regras e todo mundo acostumado àquele trabalho. Não é. É um trabalho bem progressivo. É uma população que tem escolaridade muito baixa. O IPEA mostrou para a gente que o analfabetismo entre jovens e adultos de catadores e catadoras é de acima de 20%, ou seja, maior que o dobro da média nacional. Então, você, essas pessoas, né, você educá-las para fazer a gestão do seu próprio negócio, né, da sua própria cooperativa, é um trabalho bem árduo. A gente tem que juntar isso a um processo de elevação de escolaridade, EJA, né, educação de jovens e adultos, e, enfim, trabalhar aí com essa mudança de cultura. E essa mudança de cultura que a gente precisa não é só do catador que vai para a cooperativa, a gente precisa de uma mudança de cultura comportamental da sociedade, né? Também a gente imaginar que fazer uma educação ambiental com a população brasileira inteira, ensinar como é que faz separação de resíduos,
pessoas e aquilo se naturalizar também é, né, é um processo muito difícil, não é, também não é de um dia para o outro. Em vários municípios a gente tem muito êxito, né, mas em outros, enfim, é sempre um trabalho que merece um esforço grande nosso. Estávamos recentemente com o município de São Paulo, com o governo atual, e eles querem subir. Eles hoje conseguem reciclar 1,8% de todo o resíduo da cidade só. E eles querem subir para 25%. Então, você imagina a mudança de cultura que tem de toda a sociedade. Porque se o material ele já vem misturado, se ele não vem na coleta, muito se perde. Tem coisas que você, mesmo querendo separar, você não consegue, que já contaminou esse resíduo. Então, a separação tem que ser feita lá pelo morador, pela moradora, pela dona de casa, pelos filhos, né, por toda a família mesmo, conscientizar e se separar lá na base, para isso vir separado para os catadores. Não é um trabalho fácil também. Aqui estão perguntando justamente isso que eu falei da educação, da separação. Né? Estão perguntando se prevê alguma multa para o indivíduo. Não, a gente não pode multar um indivíduo que não faz a coleta. Né? É todo um processo de educação. E aí um dos eixos da conferência é justamente discutir educação ambiental, né? Que a gente precisa desenvolver programas locais, programas nacionais, fazer parceria, trabalhar em rede, educação à distância, todo tipo de campanha e educação que a gente possa pensar com a sociedade como um todo. Porque se essa separação não é feita lá na ponta, o processo todo fica comprometido. Então, a gente, de fato, não pode multar os indivíduos, multar as famílias, nem teria como contabilizar isso, mas é um processo, na verdade, o contrário, né? Sempre de estímulo, sempre de tentativa de estimular o processo, né? Não de punir quem não faz. É um processo de conscientização mesmo, né? De entender a importância daquilo que você está fazendo para toda a sociedade. Felizmente, nos últimos anos, a questão ambiental, aí, talvez não por motivos muito agradáveis, mas ganhou aí uma relevância grande, né? A partir aí, desde da Eco 92, a questão do ambiental veio para a agenda com muita força. E a gente tem conseguido, as pessoas, tem ninguém que se recuse a fazer, assim, ideologicamente, uma separação de materiais recicláveis. Né? O que a gente precisa é criar o hábito mesmo na população brasileira. Isso aconteceu em vários países, né? Os países que a gente chama os desenvolvidos, eles passaram por esse processo e hoje em dia já é hábito da população. Então, é tornar isso, de fato, um hábito. Estão perguntando se existe estudo sobre percentual de material reciclado nos grandes municípios do Rio, do Brasil. Em alguns municípios, né, como esse, por exemplo, citei o caso de São Paulo aqui, que hoje recicla 1,8%. Em alguns municípios, sim. E nos grandes municípios, nos maiores municípios, a gente não tem a gente percebe que não tem uma coleta seletiva muito eficaz, não. No Brasil, assim, quando você fala de um município que consegue fazer uma coleta seletiva bastante interessante, ele consegue reciclar por volta de 10%, não chega a 20% os resíduos que voltam. Mas é claro, né, também a gente está falando de 20%, mas não seria o 100% total, porque a gente tem um pouco menos de 50% do total de resíduos sólidos, né, secos, né, que a gente chama no total de resíduos. Então, um percentual como essa ambição agora de São Paulo de 25% é, de fato, é bem ambiciosa. Né? Não estamos trabalhando com esses números ainda no Brasil. Fora do país, sim. Mas tem algumas, a gente acha que com o estímulo devido, né, é bastante possível a gente chegar em números como esses. Né? A gente hoje tem que mais de 90%, eu acho que é 97%, 98% da reciclagem já de alumínio sendo feita, em torno de 50% do plástico, né? Volta de algum jeito para a cadeia. Ainda não estamos muito bem em papel e papelão, não, mas estamos chegando lá. E papel e papelão, principalmente, é um que a gente tem que separar na origem, que depois que contamina é muito difícil a gente conseguir fazer essa separação. Né?
E nos municípios de médio porte, alguns, principalmente quando a gente incorpora o catador na... Quando a gente incorpora o catador no sistema de coleta seletiva, ele mesmo já vai habituando as casas, né, onde ele passa, quando é feito porta a porta, para que essa população faça a separação. Ele mesmo, como conhece muito o processo, né, como é ele que faz a triagem depois, ele sabe como é melhor separar o material, o que dá para reciclar, o que não dá. Então, o que a gente nota é quando o catador é incorporado no processo de coleta seletiva, ele ajuda esse processo de educação ambiental da população como um todo, e isso cresce, faz aumentar o volume de material que pode ser reciclado naquele município. Mas essas experiências a gente está conseguindo máximo até cidades de médio porte, né? As metrópoles muito grandes a gente ainda não tem esses estudos. Estão perguntando aqui a Renata se o Facebook não seria um canal adequado para a gente fazer esse processo de educação. Acho que qualquer processo é válido, né? Acho que o Facebook tem aí uma adesão maciça na nossa sociedade, acho que superaram agora 70 milhões de brasileiros, né, no Facebook. E as redes sociais aí mostraram, principalmente a partir de junho, a força que tem, e nós temos que usar isso para, né, em favor dessa própria sociedade. Tem que usar sim, tem que usar o Facebook, tem que usar a internet de todo modo, tem que usar a educação à distância, tem que usar todas essas possibilidades que a tecnologia da informação e comunicação trazem para a gente tem que usar em favor da sociedade, né, em divulgar campanhas, tem que ser feitas campanhas locais. Agora, não adianta a gente fazer as campanhas locais se o município também não implementa a coleta seletiva, né? É claro, quando a gente conversa com os catadores do lixão, eles falam, não, mas é muito melhor chegar um saco aqui no lixão que já está separado do que o que vem misturado, né? É verdade isso, mas a gente não consegue a efetividade que a gente quer, né, de chegar lá nos 20%, 30%, quem sabe, de resíduos reciclados de fato, sem a implantação de uma coleta seletiva efetiva. Então, a gente precisa trabalhar com a educação ambiental, não tem dúvida disso, mas o município precisa planejar a sua coleta seletiva, planejar custos. A gente lançou uma cartilha agora, está até na nossa página, secretariageral.gov.br/cataforte, a cartilha está lá, uma cartilha ensinando os gestores municipais a fazerem a coleta seletiva com a participação dos catadores. Então, fazer educação ambiental para a população como um todo, implementar de fato a coleta seletiva, organizar a parte de logística reversa, que é o que o governo federal está fazendo, com os acordos de cooperação, e contratar os catadores não só por uma questão de justiça social, mas melhora a efetividade no processo de separação, instrução. É um processo de educação permanente que esses catadores fazem com a população que eles atendem. Olha, estamos perguntando aqui desses dados sobre catadores. Os catadores, onde é que estão esses 400 mil catadores? Em geral, nas cidades maiores, a população, o IPEA fez essa divisão em população rural e população urbana, e acima de 95% dos catadores estão nos centros urbanos. É uma profissão essencialmente urbana. E, em geral, nas grandes metrópoles. Mas nas pequenas e médios municípios, às vezes é mais fácil organizar o trabalho dos catadores do que nas grandes metrópoles, né, que é sempre mais caótico. Eu estou falando de serviços como um todo, né, não é só do serviço de coleta seletiva e implantação e inclusão dos catadores. Então, a gente tem no Brasil algumas cidades que têm mostrado que isso é possível, e são cidades, que eu falei, geralmente de médio porte, pequeno também, mas geralmente médio porte. Nas grandes capitais mesmo, esse processo ainda está... Até tem a incorporação dos catadores, mas não do jeito que a gente acharia interessante. Então, Natal está fazendo um trabalho interessante, Londrina tem uma história aí grande, desde 96, trabalhando com
Exportadores, Araxá, em Minas, Gravataí, Canoas, Itaúna, em Minas também, recentemente fez a contratação. Enfim, alguns municípios, geralmente de médio porte, aí têm mostrado para a gente que é muito possível fazer esse trabalho, que não é nenhum bicho de sete cabeças, mas tem que passar por essas etapas, que são o planejamento, a educação da população, a campanha, a implantação da coleta seletiva, a capacitação dos catadores. A gente aqui do governo federal tem trabalhado muito com as cooperativas, com essa capacitação como um todo, mas, repetindo, a gente não tem como fazer esse trabalho se o município lá na ponta também não faz o seu dever de casa. Estão perguntando aqui sobre os resíduos orgânicos. Os resíduos orgânicos, eles em algumas experiências piloto com catadores, têm sido usados para a produção de adubo. Que a gente pode separar o resíduo seco e o resíduo orgânico também para fazer adubos. Tem alguns municípios já trabalhando com a ideia inclusive pegar resíduo de resto de feira, fazer alguns projetos em algumas áreas menores para tentar separar o que pode virar, que pode ir para compostagem para virar adubo. E também fazer isso com os catadores e esse resíduo, esse adubo final voltar para a prefeitura, né, para colocar em jardins, em hortas, enfim, onde precisar de colocar esse adubo, ou então fazer a venda desse adubo depois, né? A gente está trabalhando com algumas experiências piloto, mas, em geral, quando a gente fala de inclusão de catadores, a gente está falando dos materiais secos. Mas não é, enfim, a gente tem que pensar nessas soluções mesmo, porque aí a gente avança aí pelos outros 50% do total do lixo, né? Do total do resíduo que vem das casas. Então, tem que se pensar mesmo nessas soluções. Da proibição de aterros. Tem alguns países que adotaram outros tipos de solução, né? Que enfim, incineração também, alguns países adotaram, e aí a gente com a incineração deixa de ter esse aproveitamento que poderia ser voltar, né, para esses ciclos de produção. Gera energia, mas alguns estudos mostram que essa energia que gera a partir da incineração é uma energia muito cara, e que não vale a pena, assim, se você reciclar de fato o material e não incinerar, que esse valor que você obtém com isso, ele é muito, enfim, vale mais a pena reciclar do que incinerar, alguns estudos que a gente tem visto por aí. Então, mas é uma questão polêmica, que as discussões não estão nem de perto encerradas no país, né? Existe muito lobby do sim e o lobby do não. Então, vamos ver como é que acaba isso aí. Mas ainda precisamos de muitos estudos para fazer em relação a isso. Pentante de compostagem. Bom, tem a questão do resíduo orgânico também, que a gente tem trabalhado com algumas experiências, que é a reciclagem do óleo de cozinha, né? O óleo de cozinha, e aí virando ou para matéria-prima para a indústria de sabão e produtos químicos de limpeza como um todo, e para a produção de biocombustível, né? Que tem mostrado também bastante, tem umas experiências aí em São Paulo, no Rio, né, Guarulhos, que tem mostrado ser possível fazer isso também, aí aliado não só com a tecnologia desenvolvida, mas com o processo de mobilização de toda uma população, de uma comunidade. Enfim, no aeroporto de Guarulhos tem esse projeto que também pode ser interessante aí para ser conhecido. E a pergunta sobre compostagem e gás, solução para os resíduos orgânicos. Com certeza uma solução que pode ser pensada no âmbito dos municípios, né? Você faz a compostagem, recolhe o gás, esse gás pode virar energia, né? Aliás, muitos dos lixões, que são esses maiores lixões hoje, trabalham com recolher esse gás, metano principalmente, para virar
para gerar energia, né? Então, tem muita coisa que dá para fazer. Na verdade, se a gente for ver o que não dá mesmo para reciclar e para ser aproveitado, é um resíduo muito pequeno, que esse sim tem que ser aterrado, né? Tem que ir para os aterros. Mas se a gente conseguir fazer um processo de separação eficiente, ter a tecnologia adequada, né? E não precisa ser nenhuma grande tecnologia super cara que vem dos países desenvolvidos, podem ser outros tipos de tecnologias, tecnologias sociais aí, para reciclar o resíduo seco e também o úmido, né? Que a gente chama aí por compostagem, recolhimento desse gás. Tem muita coisa que dá para fazer com a tecnologia que a gente já tem hoje. Não são tecnologias caras. Então, me perguntar aqui se experiências bem-sucedidas de cooperativas formadas por catadores de rua. A gente tem casos muito interessantes, inclusive de cooperativas formadas por toda ela por ex-usuários, ex-dependentes químicos, que viram na catação a sua fonte de sobrevivência, né, desde antes, e aí se reuniram, claro, com apoio das prefeituras, com apoio de ONGs, de universidades que trabalharam com essa população. E isso é algo que a gente está tentando, nosso rumo está sendo esse agora, né? Porque a gente também, dados do IPED, de uma pesquisa anterior, disseram para a gente que só 10% dos catadores de materiais recicláveis no Brasil estão organizados em cooperativas, associações ou grupos informais. Ou seja, a gente tinha 90% que estão nas ruas, que estão nos lixões, que não estão organizados. E a Política Nacional de Resíduos Sólidos, ela é muito inclusiva, né? Inclui muito o catador, mas inclui principalmente sob forma de associações e cooperativas. Então, a gente tem sim que concentrar esforços para organizar esses catadores que ainda não estão organizados, que a gente, sim, moradores de rua, muito. Na verdade, a pesquisa que saiu em São Paulo, deve ter um ou dois anos, indicava que 70% a 80% dos moradores de rua, da população em situação de rua, que catava. Então, com certeza, é uma porta para a gente, que a gente precisa entrar e explorar melhor isso, né? De dar essa condição de aproveitar uma atividade econômica que eles já exercem e organizá-los a partir daí para começar um processo de inclusão social dessas pessoas. Nos abrigos, nas ruas, nas chamadas cracolândias, enfim, tem um caminho aí que a gente... E aí a gente mata vários coelhos com uma cajadada só, faz a inclusão da população de rua, que é uma população que né, de uma situação extrema de exclusão social. A gente ajuda a incorporá-los numa política pública de fato, presta o serviço para a comunidade, presta o serviço que o município tem que prestar. Então, fazer toda essa a organização deles, depois a contratação e tudo isso, claro que a gente sabe que isso leva tempo, é o caminho que a gente tem enxergado para resolver todas essas questões. Aqui estamos perguntando o consumo consciente, a redução dos resíduos e as escolhas de matérias-primas recicláveis, como é que isso se articula na política, né? Na verdade, temos quatro eixos, né, da conferência que são muito, muito pertinentes dentro da Política Nacional de Resíduos e precisam ser debatidos para essa implementação correta da política e se articulam muito com a questão de catadores, né? Como eu já falei, a questão da educação ambiental, os catadores acabam fazendo esse processo de conscientização. O consumo consciente, né, o consumo, primeiro tem os R's, né, os R's da política que tem que ser obedecidos, né, na implantação da política, que são a não geração, a redução, a reutilização e a reciclagem. Então, o consumo consciente também vai por aí.
A gente precisa, né, consumir menos, né? A nossa sociedade está consumindo demais, claro que uma parcela pequena da população, né, que deveria reduzir, e consumir produtos que a gente sabe que depois a gente pode dar uma destinação para eles, para as embalagens que vêm com eles, que seja uma destinação adequada para isso, que causem menos impactos para a sociedade. Então, está tudo muito relacionado. Acho que a política nacional, ela foi um avanço enorme, né? O professor Paul Singer costuma dizer que a política é uma linda expressão da democracia, e ela é mesmo, né? Responsabiliza coletivamente muitas pessoas, inclui a questão dos catadores. E acho que ela trabalha muito bem essas questões todas que a gente... Enfim, a política está aí, aprovada já há uns anos, e a gente viu pouca coisa ser implementada na prática, né? Isso que a gente está tentando, com a conferência, chamar para os municípios, para todo mundo debater isso com os estados, com a sociedade em geral. Aqui estamos perguntando sobre editais de CNPq e FINEP, específicos para fomentar essas tecnologias, né? Tem alguns, específico não, mas tem alguns genéricos que cabem, muita coisa já foi desenvolvida. A Fundação Banco do Brasil todo ano premia tecnologias sociais, experiências de tecnologias sociais, e todo ano vem questão ligada ao tratamento de resíduos. Temos que ficar atento a isso. E ano que vem, no primeiro semestre, a gente quer fazer um seminário específico para universidades. A gente tem muitas universidades trabalhando com catadores e com materiais recicláveis como um todo. A gente quer chamar essas universidades. Na verdade, que a gente saiba, no Brasil tem mais de 60 universidades que estão trabalhando com isso, e a gente quer fazer um seminário aí só para discutir essas tecnologias sociais, tecnologias inclusivas de catadores, e essa experiência na organização dessas cooperativas e associações. Muitas universidades têm o que a gente chama de incubadoras tecnológicas de cooperativas populares, geralmente ligada à área de extensão dessas universidades, que trabalham com grupos de economia solidária, com grupos produtivos, com empreendedores como um todo de baixa renda, e a organização, a maior parte delas, a esmagadora maioria, trabalha com cooperativas de catadores. E claro que, estando na universidade, eles não fazem só um trabalho de extensão, mas de pesquisa também. Então, no ano que vem, no primeiro semestre, a gente deve fazer esse seminário com essas universidades para dar uma sistematizada nesse conhecimento que tanto é gerado e acaba ficando disperso, né? E a gente precisa tanto dele nesse momento da implementação da política nacional. Então, estamos prevendo aí, já estou fazendo a propaganda aqui, já fica previsto esse seminário. Bom, gente, eu acho que estamos terminando hoje, atrasados. Eu queria agradecer ao convite de estar aqui, agradecer a participação de todos vocês. Espero ter contribuído um pouco, e seguimos aí à disposição de perguntas ou de conversas ou trocas de experiências aí, tá bom? Muito obrigada.